Então, pessoal, tô trazendo mais um vídeo para vocês aí. E hoje, pessoal, o lugar aqui onde eu estou acampando, como vocês podem ver aí, tá muito sujo. Então vou ter que dar a limpeza geral. Espero que vocês gostem aí do vídeo. E espero que vocês possam também estar curtindo, possam estar se inscrevendo no canal para estar me ajudando. Logo mais eu estarei fazendo a limpeza e montando, pessoal, a barraca, o todo. E tá fazendo alimentação também aí. Pois eu ainda não me alimentei desde quando saí de casa. Saí de casa cedo, mas como o local que é longe, então tive que sair mais cedo e cansei bastante. Mas agora vamos colocar a mão na massa aí e tá organizando tudo, né? Espero que vocês gostem aí, pessoal. Tamo junto. Bem, pessoal, já terminei aqui de limpar o local onde vou estar fazendo essa pernoite hoje. E como vocês podem ver aqui, não limpei muito, não abri muito espaço, pois o espaço que eu vou precisar é mais esse mesmo. É só para estar armando a barraca, colocando uma lona, né? Agora a alimentação, o café, as atividades que eu vou estar fazendo do lado de fora da barraca, eu arranjo um outro lugar próximo aqui para estar fazendo isso. Mas eu acho que isso aqui já dá já. E é isso aí, pessoal. Agora eu vou estar organizando tudo aqui e deixando tudo preparado já, né? E é isso aí, pessoal. Já terminei aqui de montar a barraca. Como vocês podem ver aí, não deu muito trabalho, pois é uma barraca pequena e é de fácil montagem. Coloquei a lona por baixo, que é para estar preservando aí o fundo da barraca, né? O local aqui onde estou fazendo esse acampamento hoje, pessoal, é um local muito bom. Estou gostando de fazer este acampamento aqui, pois ao mesmo tempo que é um lugar afastado, é um lugar de paisagem muito bonita. E eu tenho certeza que vai dar um belo acampamento hoje aí, né? Agora eu vou estar indo buscar uma lenha, pessoal. Aqui tem muita lenha, que é para estar fazendo alimentação, uma fogueira mais tarde para vocês aí. Pronto, pessoal. Coloquei um pouco de folha seca e ajudou muito. Vou deixar pegar aí, né? Já terminei aqui de fazer a fogueira para poder estar assando
a linguiça defumada. E ficou do jeito que eu queria, pessoal. Não tá muito alto o fogo, tá controlado. Agora tá assando aí. Daqui a pouco fica pronto e... A linguiça defumada já tá ficando pronta. Como vocês podem ver, deixei só a brasa só, para poder estar assando devagar, né, pessoal? E não tá aquele fogo alto queimando a carne. Isso é muito ruim. E parece que tá ficando bom, pessoal. Agora eu já vou tirar ele do fogo aí e vou estar experimentando aí, né? E ela tá bem crocante, pessoal. Ficou muito crocante. Eu vou aproveitar esse fogo, vou deixar ele aceso, do jeito que tá aí, para na hora que chegar a noite, ter a fogueira também, né, pessoal? E é isso aí, pessoal. Finalizando a tardinha aqui no acampamento. Uma tarde muito boa de sábado. Agora são 6h27 e já terminei aqui de tomar o café. Já finalizei a tarde e daqui a pouco, logo mais, estarei fazendo também a janta. Esperar escurecer um pouco e tá preparando a janta aí para finalizar o dia, né? Agora são 7h30 da noite. Como vocês podem ver, já começou a escurecer, então eu resolvi estar fazendo a janta de uma vez, pessoal. Hoje eu trouxe um miojo, que é mais rápido e prático, né, pessoal? Para estar preparando aí. À tarde fez muito calor, mas agora já tá começando a refrescar um pouco. E é isso aí. Agora preparar a janta aqui, me alimentar e curtir a noite agora aí, né? No acampamento. A janta já está pronta. Agora é saborear aí essa jantinha boa aí. Fica tranquilo, né?
Agora são 8h45 da noite. Estou aqui dentro da barraca, mas ainda não fechei ela, pois está fazendo muito calor. Então eu resolvi esperar um pouco. Não tem como ficar aqui dentro com ela fechada. E é isso aí, né, pessoal? Hoje o dia foi tenso. Foi um dia assim de muitas coisas boas que deu para fazer aqui, mas ao mesmo tempo cansativo, né? Mas deu para adiantar bastante aí, para tá ficando tranquilo agora à noite. E é isso aí, pessoal. Agora eu vou esperar um pouco aqui, chegar o sono aí. Eu vou dormir, né? Agora são 10h30 da noite. E eu ainda estou aqui dentro da barraca. Agora eu vou dormir um pouco, pois estou começando a sentir um pouco de sono. E é isso aí, pessoal. Amanhã eu acordo aí o mais cedo possível para poder estar arrumando as coisas aqui e tá indo embora. Hoje foi um dia muito bom. Eu gostei muito. Espero que vocês tenham gostado também. E é isso aí, pessoal. Boa noite e até amanhã. Bom dia, pessoal. Acabei de acordar aqui no acampamento. Agora eu irei estar colocando todo meu equipamento na mochila. Tá arrumando tudo aí, né? E tá indo embora. Essa noite, pessoal, fez muito calor aqui. Muito calor mesmo. Tive que dormir com a porta da barraca aberta por algum tempo. Até que de madrugada esfriou um pouco. Mas eu gostei muito deste acampamento, dessa pernoite aqui nessa mata, pessoal. E espero que vocês tenham gostado também. Eu já terminei aqui de juntar tudo. Já tô pronto para ir embora, né? Eu gostei bastante dessa pernoite aí. Foi muito bom, muito produtivo. Espero que vocês tenham gostado também, pessoal. Peço para o pessoal aí que assistir esse vídeo, que possa estar se inscrevendo aí no canal Sozinho na Floresta, para estar me ajudando aí, pessoal. E é isso aí, pessoal. Agora é só ir embora, só retornar para casa, né?